Inglês, francês. No, I'm joking. I don't speak much. But the only way it's learn. I like to learn new stuff, yeah. Não, pessoal, está tudo bem. Estou tranquilo, como eu disse ainda há pouco. Estamos em estágio. Amanhã temos um jogo importante contra uma grande equipa. E estamos de concentração. Daqui a pouco descansar para amanhã fazer um bom jogo e ganhar. Thank you guys for the support. You're always in my side. You always support me. So I just coming to give a few words to you guys that you always with me, you support, you always on my side. Keep doing like that because that give me motivation to carry on with my job, to work properly, stronger, hard, to be the number one. This is the only way. Um abraço aí, pessoal. Obrigado. Tamo juntos, Brasil. E my brother, how are you? No, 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 no. What they said today? Fake news. Do you wanna promote by my name? It's normal. They wanna be famous to say my name. Yeah, but it's part of the job. I'm happy man, and all. All good. Meu amor, um beijinho, meu amor. Gio, tchau, tchau. Já falamos, já te ligo. Beijinho. Rick, abraço aí, mano. Tchau, tchau, mané. Tamo junto. Ah, tô aqui no. Tô no hotel, no quarto do hotel. Sim, hoje viemos de concentração, estamos concentrados, sim. Quanto comido? 1,88, 87, 88, 84 quilos mais ou menos. E o mais não posso dizer. Segredo, um abraço. Fica bem, amigo. Spokoj, spokoj noche. Russia, lovely country. Davai, davai. Lanzinha lanzuda. Estou guapo ou não?
Un poco feo, ¿no? Cansado. Na. Ah, tu bonito, pa. Fino alla fine. Forza Giove. Oh! Okay, speak a little bit in English. As I said before, we are in a hotel. We're gonna play a fantastic match tomorrow. We have very important match tomorrow. And we are here tonight to rest. And nothing more. Thank you for your support. Fingers crossed for tomorrow. Important game, and we should win. We're gonna win. And I just coming to give, a few words to you that I don't do it direct a long time ago, so I coming for a little bit to speak with you guys. So thank you for your support. Life is good. Thank you for the support. Good luck. Okay, thank you. Pessoal, Madeira, minha ilha. Tô com vontade de ir à Madeira. As minhas raízes são de lá da Madeira. Sim, a minha família, meus irmãos, minha mãe, primos. Estão todos na Madeira, sim. Meu hotel, meu museu. Tenho saudades. Em breve vou à Madeira. Minha cidade favorita. Difícil. Ah, gosto muito de Portugal. Portugal, gosto muito de Lisboa. Gosto da Madeira, óbvio. Gosto de Turim. Cidade bonita também. Gosto da Itália em geral. Gosto de Espanha. Gosto da Grécia, Estados Unidos. Gosto de viajar, por isso gosto de tudo um pouco. Bicycle kick, my goal. Was amazing goal, come on guys. We should be honest. Don't lie by yourself. Of course, my goal was the best. Ah, it's okay. I'm not pissed. Life is like that. Sometimes you win, sometimes you lost. But the most important is I maintain my level for 15 years. So happy. We all should take care of ourselves. Yes, it's very, very important to maintain the level. 15 years in a high level. Come on. So I'm glad. Okay, guys, it's timing to do my stuff. To call home, brush my teeth and shower and go bed because tomorrow a very important game. So, in English, thank you guys for everything. Keep in touch. In Italiano, grazie mille por tutti. Domani, una giornata importante. Un bacio, ciao. Eu penso que disse bem. Vamos ver. Força Juve. Bom, pessoal, obrigado pela moral, pelo apoio incondicional que têm-me dado sempre nesta minha nova vida aqui em Turim, novo clube, novos companheiros. Estou muito contente. Quero deixar aqui um bocado o meu feedback para vocês, que as mensagens que estão sempre a mandar me apoiando. Obrigado a todos e estamos juntos. Bom, espanhol.
Bueno, gracias a toda la gente que me apoya, tanto de Europa y de Sudamérica. Obrigado por las mensajes que me están mandando de apoyo. Estoy muy contento na jornada importante en mi vida. Ya estaba mezclando aquí los idiomas, pero es normal y muchas gracias por todo y sígueme apoyando porque yo voy a intentar pues dar mi mejor y hacervos felices dentro de campo con buenas exhibiciones, goles y ganar, que es lo más importante. Well, yes, I am the goat. Come on. My favorite skill. I don't have favorite skills. I like to win and score goals. Bem, francês. Merci beaucoup. Bom, e um beijinho a todos. Estamos juntos e em breve faço mais um direct. Soon. I will be back. Thank you, guys. Robozão e robozinho. Tá boa. Um beijinho, pessoal. Até a próxima. Tchau, tchau.